Quer ver, tem cada um aqui. Tem Papai do céu, tem que correr, né? Ele sabe o que é melhor pra mim, pra ti. Eu preciso aceitar a vontade de Deus, porque com certeza serei o meu doceu e a minha madrinha. Foi o meu bem deles. É a hora deles. Muito bem, vamos aproveitar um momento. Confesso. A minha gente liga pra problema tão pequeno e esquece de curtir a coisa boa da vida. Mas sem um pelo. Agora vou ler a TV e aqui eu fico com esse vídeo.
espelho.